explorar cores que atuam na produção normativa da energia. Ele falou, era comigo aqui. Tá ouvindo? Oi, alô. Acho que tá funcionando. É tudo que tava. Bom dia. Exatamente. Thank you.
Alô, pessoal que está aí ouvindo, está assistindo agora depois, estamos executando agora. Bom dia. Pronto. Pode vir um para cá para falar com ela. Thank you.
Ok, já deu os 4 minutos, por favor, parou, nova dupla agora, mesmas perguntas, por favor, você é convidado a fazer dupla com alguém, você não conhece, nova dupla. Nova dupla. Nova dupla. Já tem nova. Pronto, mesma coisa. Já. Thank you.
Ok. Acabou o tempo. Acabou o tempo. Bom, acabou o tempo. Não tem jeito. Tempo é tempo. Vocês. Bom, na primeira rodada que eu vi que a gente com 2 minutos você parou de falar. Na segunda rodada, 4 minutos, todo mundo falando. Agora se não para, ninguém é. Bom, o que te fez aqui? Você chegou com um desafio, não foi isso? E agora você tem quantos desafios? Exatamente. Você tem 4 desafios. Provavelmente, esses outros desafios que você adquiriu, provavelmente já ajudou você a ter uma outra dimensão sobre o seu, já ajudou você a entender o problema do outro e muitas vezes tentar resolver o problema do outro. Porque muitas vezes é mais fácil resolver o problema do outro que o nosso. Então, isso é o que a gente chama de prompt network. Basicamente fazer isso. Fazer as pessoas interagirem. Em qualquer ambiente, para começar uma aula, para começar uma discussão, uma reunião, trazer a inteligência do grupo e o network. Fazer as pessoas interagirem, se conhecerem. Primeira coisa que eu coloquei. Vou falar com a pessoa que você não conhece. Vou criar o network. Legal? Depois a gente vai falar um pouco mais sobre tudo que a gente está fazendo aqui. Aí, agora, continuando, certo. Nós vamos fazer isso. Nós acabamos de fazer uma impromptu de network. O que é isso? Compartilhar rapidamente desafios e expectativas e construir novas conexões. Depois, a gente vai agora trabalhar no Unto for All, que é engajar todo mundo simultaneamente para gerar perguntas, ideias, sugestões. Depois vamos fazer um Troika Consulting para obter ajuda dos outros. E, finalmente, um 50% Solutions. Concentrar de verdade para fazer o que você pode fazer agora. Gente, uma condição que os caras colocaram, o Henry e o Keith, é que a gente pode usar isso à vontade. Só não pode mudar o nome. Em qualquer país, na China, sempre o nome vai ser o nome em inglês. Então, a gente não traduziu os nomes que te pediram para não traduzir. Todo o material está em português, mas os nomes sempre vão ser em inglês. As estruturas. Certo. Bom, o Want You For All agora a gente vai fazer? Certo. O que é isso? Busca isso. Engajar todo mundo em perguntas, ideias, sugestões. Bom, nesse momento, como é que vai funcionar? Pode voltar para os lugares aí. Rapidamente. Uma coisa importante. Os tempos têm que ser obedecidos. Sempre. Então, eu vou fazer uma pergunta. Vou colocar uma pergunta. Vocês vão ter 1 minuto para fazer uma reflexão individual. Se eu fazer a pergunta, nós fizemos isso ontem. 2 minutos depois, você, em dupla, troca reflexões, constrói entendimento sobre aquela pergunta. E em 4 minutos, a gente forma quartetos, buscar o quê? Aquilo que é comum, aquilo que é diferente, para discutir. E depois o quarteto compartilha um ponto de destaque desse grupo. Por isso que a gente fala que é 1, 2, 4, all. 1, 2, 4, todo mundo. E é um ciclo rápido. Então, vou marcar agora 1 minuto para vocês responderem, pensarem nessa pergunta aqui. Qual é o seu superpoder e quanto você o tem utilizado recentemente? Bom, 1 minuto para você pensar aí qual é o seu superpoder e o quanto que você tem utilizado ele recentemente nos últimos tempos.
Ok. Por favor, agora levantem. Formem uma nova dupla com quem você não fez. É um minuto. É o último. Uma nova dupla. Você não conversou ainda. Cadê? Chegou mais alguém? O negócio tinha dupla. Ah, você tá com ele? Ok, 2 minutos. 2 minutos vocês discutirem aí, compartilharem o superpoder. Ok, já deu 2 minutos, já deu os 2 minutos, você tem que gerenciar a participação, já deu os 2 minutos, e agora as duplas viram quartetos, e vamos descobrir quais são os superpoderes dos quartetos aí. Quatro minutos. Thank you.
Bom, e agora cada quarteto divide com a gente aí o que tem de comum, o que tem de diferente, um ponto, um destaque de cada grupo. Pode começar quem quiser. O destaque do grupo aí. Pode começar, não? Não, é para os outros agora tem que falar. Ah, a gente está acostumado. Então, ouvindo todas as meninas falarem, eu acho que o que tem em comum no nosso grupo é que nós somos incentivadoras de pessoas, né? Quando a gente tem a oportunidade de ouvir o problema do outro, de saber a oportunidade do outro, a gente não permite que aquela pessoa enxergue o problema dela maior do que ele realmente é. É porque o problema, ele foi feito para ser resolvido, né? Você tem um problema, por maior que ele seja, você não pode deixar que ele te anule, né? Tire sua vontade de estudar, sua vontade de crescer profissionalmente. Eu estava falando com elas aqui que eu fiquei impressionada nessa região, porque é uma região que tem muito suicídio, né? Eu tenho um amigo que foi para São Gabriel da Cachoeira, que é assistente social, e ficou lá 45 dias. Em 45 dias tiveram 18 suicídios. Né? Então, é uma região assim que as pessoas estão muito carentes de uma palavra, né? de incentivo. Eu fui fazer o curso técnico de enfermagem quando eu cheguei aqui e tinham muitas meninas assim, muito desanimadas da vida mesmo, meninas de 18 e 19 anos. Aí eu fui saber da história delas. Ah, é porque a mamãe me deu, quando eu tinha 10 anos, eu fui violentada por essa pessoa 2 anos da minha vida. Depois, uma prima me ajudou, eu consegui sair dessa situação. Então, assim, a outra, o papai me violenta desde que eu tinha 5 anos de idade. Então, assim, são histórias terríveis. Mas eu falei para essas meninas, essa história terrível faz parte da vida dos pais de vocês, não da sua vida. Né? A sua vida, você pode escrever ela completamente diferente. Então, escreva a sua vida diferente. Não deixe que isso tome conta da sua vida. Pedi para elas tocarem terapia. Aí, eu até me emociono, porque eu encontrei com uma delas semana passada e ela me disse, estou fazendo terapia e está fazendo faculdade de enfermagem. Ela saiu do cursinho e foi fazer faculdade e ela falou assim, olha, quando eu saí da terapia, eu só lembrava de ti. Eu chorei, parecia que eu tinha perdido 10 quilos, de tanto que eu chorei, mas eu saí de lá mais leve. Então, eu acho que o mundo precisa disso, de incentivadores de pessoas. E eu tenho muito orgulho. Eu tenho pessoas na minha vida, assim, que eram pobres de maré de si. E hoje estão muito bem sucedidas na vida, porque eu fiquei lá plantando a sementinha. Você é capaz, estuda, vamos lá. E hoje elas estão muito felizes, né? E o que a gente estava falando... O amigo não é aquele que está do seu lado quando você está mal, não. Porque quando você está mal, aparece um monte para ficar observando. Amigo é aquele que suporta o seu sucesso, que vê você deslanchando no mundo e está sorrindo contigo. Né? Então, esse é o amigo de verdade. Então, nós somos incentivadoras de pessoas. Esse é o nosso grupo. Legal, muito bom. Nós vencemos o desafio para alcançar o que nós queremos.
cada vez que você correr, nós encontramos um nós. Nós identificamos um nós. Porque não adianta só ter o super poder, saber fazer. Tá? Eu sei fazer. Mas na hora de ir para a prática, você vai enfrentar os desafios, dificuldades. Né? Então, ele até falou assim, tem uma dificuldade, depois tem que fazer em um determinado momento, em um determinado lugar, no outro lugar, não é bem assim. E eu também tenho as minhas, assim como todos colocaram. Então, para nós, é romper as dificuldades, é usar esse superpoder, saber como usar, colocar em prática e alcançar os objetivos. E para isso, tem que vencer as dificuldades. Então, legal, muito bom. Legal, bom. Vocês estão em pé e eu estou sentado? Pois é, por que será? Porque eu estou cansado? Não. Meu papel aqui é de facilitador e a reunião é de vocês, não é minha. É só por isso. Eu tenho que estar abaixo de vocês. Legal. Bom, o que a gente viu aí no 1, 2, 4, all?
O Antiforol, ele serve para isso, para você criar, certo, essa sinergia para você. Você pode usar qualquer tipo e usar somente a sabedoria do grupo. Você pode. Eu coloquei uma pergunta que aí, muito particular, mas de repente, se você bota uma pergunta que é um problema que está sendo. Que tem na empresa, ou na sua instituição, e pede para cada um discutir esse problema individualmente, como é que resolveria. Discutir em dupla, discutir em quarteto, daqui a pouco você vai ter a solução do problema. E com vários aspectos, com vários pontos de vista. Vocês veem, a mesma pergunta foi feita para todo mundo. E quando a gente compartilhou aqui, como é que foi? Foi diferente, né? O aspecto que cada grupo trouxe em relação ao que é comum ou que é diferente. O ponto de destaque foi diferente para cada um. Isso é. A gente pode usar isso, o Antiforol, para isso, para resolver problemas e fazer as pessoas participarem. Até esse momento aqui, alguém se sentiu excluído de alguma discussão? A não ser o fato de que eu dei 4 minutos, por exemplo, mas quem diminui o tempo são vocês. Certo? Deixar o outro falar, de saber que você tem 4 minutos, mas tem 4 pessoas, então vai ter 1 minuto para cada, e eu tenho que só falar nesse 1 minuto, e eu acho que é muito tempo, é muito pouco, eu tenho que ser cortado, saber que o outro também tem que falar, e aí é um gerenciamento. Legal? Vamos para frente, depois a gente vai discutir um pouco mais. Vamos executar agora o que se chama de Troika Consulting. Como é que funciona? Vamos fazer trios. Vamos fazer trios daqui a pouco. E aí, cada trio, nós vamos ter um cliente e 2 consultores. Então, o cliente. E cada um vai ser cliente, cada um vai ser consultor. Então, são 3 ciclos de 10 minutos que dá 30 minutos no total. Então, nos primeiros 10 minutos, como é que vai funcionar? O cliente, olha só, ele vai compartilhar seu desafio sem os outros só escutam durante 1 minuto, 1 a 2 minutos, ele fala seu desafio. Aquele problema que ele quer resolver. Depois, durante 1 a 2 minutos, os consultores, aqueles que estão no papel de consultor, fazem perguntas para entender o problema. Ou seja, podem perguntar para o cliente para esclarecer, para entender mais o desafio dele. Depois disso, depois desses 2 minutos, o que acontece? O cliente ele vai virar de costa. De costas. De costa ou de costas? Eu não sei, porque o ato de virar de costa, ele vai virar... Você tem? Oi? É, costa, né? É costa. Costa. Queria virar de costa. Que é de encosto. Então, o cliente vira de costas para os consultores e somente ele vai ouvir a conversa. O cliente não vai falar nada, só vai ouvir e anotar, se quiser. E aí, o que o cliente vai fazer? Ou seja, quando a gente faz uma consultoria, a gente vai lá. Olha o problema do cliente, discute com o cliente, a gente volta para o escritório da consultoria e começa a discutir como é que o cliente poderia resolver o problema. Então, é exatamente isso. O cliente vira de costas, nesse momento o cliente não está lá. Ele não vai poder fazer nada, só ouvir e anotar. E aí os consultores vão discutir o problema dele, abertamente. Dar sugestão, como é que ele podia resolver, outras perguntas. Isso dura 4 minutos. Depois desses 4 minutos, o cliente vira de frente para eles agora e compartilha aquilo que ele achou mais interessante sobre essa experiência, sobre o que ele ouviu. E aí, nesse tempo já deu 10 minutos, troca, ou seja, o cliente vira consultor e um dos outros 2 consultores vira cliente e acontece a mesma coisa. Entenderam? E como é que a gente faz isso? A gente faz isso, a gente chama de joelho a joelho.
Sem mesa. Sentado agora, mas é sem mesa. Espalhem, façam trios. Nós temos aqui 3, 2, 5, 9, 11, 15, 17. 17 vai dar o quê? 5 trios a 15, então vai ter 2 trios e 2 quartetos. E mesma coisa, ou seja, quando no quarteto, veio 3 consultores e um cliente. Pode se misturar. Escolha quem é o cliente. Daqui a pouco eu já vou disparar o cronômetro para os primeiros 10 minutos. Gente, desculpa. Entenderam? Tem alguma dúvida do funcionamento? Eu vou marcar o tempo. Os 10 minutos. Não, os 10 minutos. Eu vou dizer, acabou 10 minutos, 2, 10 minutos. Do quê? Mas o desafio é teu, não é meu, não. É você que resolveu. Bom dia. Toda hora temos 18, né? Então, deu certinho. Agora temos 6 trios. Não, é o que você quer resolver. O que você quer resolver. Se é em casa, se é com a esposa, com o marido, com o filho, no trabalho. À vontade. Então, faz meus trios, por favor, agora. Você pode ser o cliente e depois você vai virar consultor também. Por isso são 3 ciclos. A cada 10 minutos, um cliente vira consultor. Pode sentar aí, pode juntar. O ideal é ficar sem a mesa. A mesa, gente, vamos lá. Dizendo. Olha, um pode passar para ali também. Ó. O ideal é passar, ficar sem a mesa. A mesa atrapalha a gente. A mesa cria uma barreira. É por isso. A mesa cria a barreira. Então, se for junto aqui, por exemplo, no espaço. É o que se fala de joelho a joelho. Encostar o joelho no outro. Isso. Ajuda muito. Vez. Então, escolham quem é o cliente. Na primeira rodada, o cliente vai dizer qual é o problema. Um minuto, a dois, os consultores vão ouvir e fazer perguntas. Depois, o cliente vira de costa, os consultores discutem o problema do cliente durante 4 minutos. E aí, o cliente, depois disso, vira de costa e dá feedback para os consultores. Já escolheram quem é o cliente? Primeira coisa, já escolheram quem vai ser o cliente na primeira rodada? Vamos lá, gente. Recapitulando. Pessoal, recapitulando. Primeiro, vamos lá, gente. Vamos ouvir aqui. Primeiro, o cliente, os consultores ficam calados. O cliente conta o seu problema. Ok? Em seguida, os consultores não vão resolver. Vão fazer perguntas para entender o problema. Depois que eles fizeram as perguntas todas para entender o problema, o cliente vira de costa, os consultores discutem entre si, o cliente não fala nada, só escuta possíveis soluções, o que ele podia fazer, como se aquela pessoa não estivesse lá. Oi? Oi? Não entendi. Qualquer problema que você quer resolver. O desafio que tem aqui. Lembra? Primeira coisa, o que a gente perguntou hoje? Primeira pergunta que a gente fez hoje. Qual o desafio você quer resolver hoje? Pode ser esse desafio aí. Certo? E aí, em seguida, depois que os consultores conversarem, discutirem as possíveis soluções, 4 minutos para isso, o cliente vira de costas e dá o seu feedback, o que ele achou. Ok? Podemos começar? Começou a primeira rodada. E o cliente? Você pode contar seu problema aí.
Só isso. Quem é o cliente? Como é que ele está falando, senhora cliente? Não, ele está vendo. Então, ela quis falar o problema durante um minuto. Depois... Ah, então ela quis falar o problema lá. Eu passo só o problema para ela. Já passou o problema. Aí ela, já passou. Já passou. Agora vocês. Não. Entendendo o problema dela? Tem certeza? Tem certeza? Então vira de costas para eles. E aí eles vão discutir. Eu quero hoje. Agora. E vocês têm que ouvir, ela tem que ouvir o que eles vão discutir. Mas não se. Só o ouvido, não, não é para falar, não, para olhar. Quem é o cliente aqui? Então agora, já explicou o problema? Então agora a gente tentando entender o problema? Isso. Depois você vira de costas para eles vão discutir. Quem é o cliente? Eu. Já contou o problema? Aqui agora. Ah, tá legal. Quem é o cliente? Foi ele. Já explicou o problema? Já. Eu quero ter um carro de carro de carro. Só tem espaço físico e aí fica na mais ou menos organizada. Ok. Já perguntaram, fizeram as perguntas para ela? Já. Entendeu o problema todo? Já? Então o que fazer agora? Agora ela abriu o short e a gente dá umas condições assim. Isso. Exatamente. Maria, mas você tem que ouvir. Tem que ouvir o que elas vão falar. Maria Rúbia. Tudo bem, Maria Rúbia? Está ouvindo? A Maria Rúbia não está ouvindo direito.
Tem que ouvir eles. Tem que ouvir eles falando. Tem que ouvir. Tem que ouvir. Ela tem que ouvir vocês conversando. Está ouvindo ela? Está ouvindo? Não, eles têm que ouvir. Eles têm que ouvir. Já entenderam o problema? Já. Então agora tu vira de costa, ou só ouvi-los. Sim. Eles vão discutir como poder resolver teu problema. Você tem que ouvir, tem que ouvi-los. Tá ouvindo eles? E aí? Tá. Deu feedback para eles? Tá, mas elas falaram muito mal. Oi? Elas falaram muito mal. Aí eu realmente. Bom, agora. Então, outra pessoa agora vira o cliente, mesma coisa. Oi? Sim, vocês três. Então, eu sei você cliente, eu sei você consultora. Bom dia, professor. Eu estou tentando ligar aqui, não estou conseguindo. Eu sou Mara Rúbia, eu moro aqui numa comunidade na margem esquerda do Rio Amazonas. Bom dia, Maria Rúbia. Consegue me ouvir, professor? Eu estou ouvindo. Conseguiu me ouvir, ouvindo, professor? Maria Rúbia. Bom dia. Consegui ouvir, bom dia. É Mara. Mara, bom dia, bem, professor. Eu não consegui entrar ontem de jeito nenhum. Tudo bem. Tudo bem. Agora eu consegui. Eu vou ficar assistindo sua aula. Ah, então, gente. Agora, outra pessoa vira o cliente, conta o problema, a mesma coisa. Mas é, tem que ter outro produto. Produto? Problema. É o problema. Não, o problema dele, né? Porque não tem o problema de vocês. Você que... Minha coisa. Não, outro problema. Aí. Ô, Carla e Mara Rúbia, nesse momento o pessoal está fazendo um trabalho que hoje é uma aula muito de... Então, o ideal é que eu conseguisse conversar com vocês dois, que estão aí na sala, que é a Mara e a... É a Maria Carla, eu acho, né? E discutirem um problema que cada um quer enfrentar, tentarem resolver usando isso que eu escrevi aí. Eu queria ter pessoas. Certo, professor. O pessoal está trabalhando com isso, tentando resolver o problema do outro. Uma pessoa conta o problema, pergunta, os outros dois depois. A pessoa vira de costa e aí o consultor começa a discutir para tentar a solução do problema. Certo. Vou fazer contato com a Carla aqui, professor. Tá. O áudio está chegando bem ruim para mim aqui. Não, você não tem que resolver o problema dela de cara para ela. Você tem que ouvir o problema dela, perguntar para entender o problema, depois que ela vira de costas, você discute a solução. E aí? Agora já virou outro cliente agora? Sim, agora já deu 10 minutos. Agora aqui, dá o feedback para eles e depois virar o outro cliente e assim vai. Já deu 10 minutos, o cliente já. Então agora ele vai dar o feedback do que ele ouviu para vocês e depois vira outro cliente aí. Ó, gente, já deu 10 minutos. Agora ele tem que dar feedback do que ele
entender do que ele ouviu, do que ele gostou, e aí vira outro cliente agora. Ah. Ah. O cliente, não, o cliente, vocês já falaram, né? Estava discutindo aqui, estava ouvindo. É. Aí o que ele recebeu de insight, o que ele viu de boa ideia, e tudo que vocês discutiram aqui. E depois vira. Aí, ou seja, outra pessoa vira o cliente, faz o problema, assim vai. Yes. Sai do meio. Sai do meio. Yes. Já deu feedback sobre o ouvido dela? Quem é o cliente agora? Então, pronto, agora. Vamos ver, uma coisa. Quanto tempo que tem que resolver aí o desafio? E aí? Thank you.
Agora? Tá fazendo... Não, porque já não contou problema não ainda. Pronto, aí. Isso. Agora o cliente tem que falar. Isso, tá. Oi? Já era para ter virado, sim. Já. Não, eu já tinha falado isso, deu 10 minutos e virou outro. Vira o cliente e conta o seu problema, compartilha o seu desafio. Porque depois é só um minuto só dizer, olha, concordo com isso, foi legal isso, aquilo e outro. O feedback do cliente é rápido, é um minuto. Quem é o cliente agora? Eu já contou o problema dela? Eu vou contar para 3 minutos essa rodada. É, por causa que eu estou ganhando tempo, né? São 30 minutos no total. Quem é o cliente agora? Ela? Agora ela é. Já fizeram o problema dele? Não, ele falou. Ah, tá. Só vou dar o feedback que já passaram 20 minutos já, dos 30 que vocês têm. Olha, só dou o feedback, já passaram 20 minutos dos 30 que vocês têm. É, ou seja, eu tenho que achar outro cliente e começar a discussão, está do mesmo jeito, eu estou rodada. Só vou dar um feedback, já passaram 20 minutos dos 30 que vocês têm. Com licença. Só vou dar um feedback, né? Já passaram 20 minutos dos 30 que vocês têm. Thank you.
Já entenderam o problema dela? Já. Já, então, com grande corte, vamos discutir as possíveis soluções. Tu é o cliente agora e está contando o problema? Pessoal, eu estou lhe ouvindo. É, mas eu, só falar escuto com a Carla, sussurros, né? Na sala. É, eu não consegui falar com a Carla. É, porque ela não está podendo falar, que ela está trabalhando, por isso. Eu queria saber o que é para eu fazer. Eu não estou conseguindo, já entrei em contato com a Carlinha, ela não respondeu. Não, é porque ela está trabalhando também, né? Então, o seu trabalho vai estar na plataforma, professor? Não, essa disciplina não tem trabalho, não tem. O que tem é, vai ter na plataforma a complementação das aulas que você tem que assistir também, já está na plataforma. Hoje, nós estamos na parte prática. E aí, daqui a pouco, eu vou explicar o que estou fazendo aqui, o porquê que as pessoas estão fazendo essas que se chama de estruturas libertadoras. Eles estão em trio, agora discutindo, por exemplo, o que está acontecendo, e a gente vai fazer um apanhado geral do que a sessão de hoje. Então, professor, mas tem alguma apostila, algum vídeo que eu pudesse assistir para me inteirar do assunto? Não, eu vou colocar depois todos os slides lá na plataforma também. É porque assim, se tivesse todo mundo em EAD, a gente faria a mesma coisa, mas usando aí o Zoom. Como nós estamos metade no EAD e metade no Zoom, só você, se você tivesse três pessoas junto com você, outras duas, tudo que você está fazendo aqui em sala, vocês conseguiriam fazer também online. Tudo é possível fazer online também, discussão e tudo mais. É, mas assim, como é difícil colocar a pessoa online junto com a pessoa que está aqui dentro no mesmo grupo. Né? É mais, eu entendo. Difícil, né? Por causa da coisa da discussão, a tecnologia ainda não evoluiu muito para a gente colocar os microfones ou colocar você aqui presencialmente usando um holograma seu aqui, uma realidade aumentada que você poderia usar. Mas a gente vai chegar lá ainda. Uhum. Isso.
Deficiência, essa tecnologia não resolve. Então, o que eu estou fazendo hoje? Mas aqui, assim, professor, o que o senhor disponibilizar, eu consigo me inteirar. Consegue, consegue sim. Consegue se inteirar. Tem mais ainda, depois, quando o vídeo está gravado, você pegando uma pessoa na mão, você vai conseguir se inteirar sim, entender. E eu vou também, daqui a pouco, mostrar e disponibilizar a minha fonte de referência do que a gente fez aqui. E vocês podem usar isso, é muito interessante isso que a gente está fazendo aqui. Certo? São todas tecnologias ativas. Para você trabalhar em sala de aula. Você trabalha em quê? Eu sou professora, eu estou administrando uma escola aqui no Rio Amazonas. Agora é uma comunidade bem distante, professor, ficar dentro de um igapó. Mas aqui tem Wi-Fi, só que não é de boa qualidade, né? Mas é lindo. Vai ser um desafio muito legal, né? Imagino que ainda vai ser. Pois é. Lindo aqui, professor. Então, esse tipo de coisa que a gente está fazendo aqui são formas de você, por exemplo, incluir todo mundo para tomar decisão, incluir todos os alunos numa sala de aula, para que todo mundo participe ativamente no processo de aprendizagem. Então, isso é a ideia aqui. Professor, quando será a sua próxima aula? Quando será a sua próxima aula, professor? Não, pois é, a minha próxima. Vamos ver, essa disciplina nós tivemos ontem e hoje presencial, e a complementação dela é toda feita na plataforma EAD, lá no EAD Box. Onde tem outros materiais, tem outros vídeos, diferentes, que você vai fazer. A gente vai disponibilizar alguns links lá também, que você pode fazer alguns instrumentos que você pode usar. Certo, eu vou me inteirar, viu, professor? Não, cuida, porque realmente pô, a gente tem que ainda está tudo mais, né? Deixa eu falar com o pessoal agora aqui. Ok, professor, obrigada, viu? Obrigado a você. Vamos continuar aqui, vamos tentar mais algumas coisas. Pessoal, faltam 2 minutos. E aí, conseguiram fazer 3 rodadas? Sim. Oi? Mas, deu dica, você ajudou? Quando eu comecei a fazer esse curso de 2017, eu tinha plano, né? Sim. 2017. Aí eu trouxe, eu mostrei para eles ali no meu trajeto. Eles tiveram uma ideia muito boa, né? Eu só falou muito bom, não tem curso, não vai ficar também. Acho que nas 4 horas. Não, ela retornou. Sim. Bom. E aí, como é que foi isso? Eu fui aqui na concessionária conhecer um médico agora e ele levou.
compartilhou, virou uma, quase uma cooperativa, né? É, e os profissionais mais ricos do canal. Pessoal, o tempo acabou. É, tem que gerenciar o tempo. Acabou o tempo. Acabou o tempo. Já conseguiram? Pois é, isso é outra coisa que a gente tem que, com o tempo, você tem que gerenciar, você tem que gerenciar o tempo. Saber que. É. Porque, é, o remédio está cada um, então não tem jeito. Mas aí, tem alguma coisa boa? Dica? As dicas, olha, a gente foi um pouco de casa, para cada um foi a mesma coisa, teve os educadores, foi a mesma situação, mas sim. O problema que os principais são os pais, que não querem aceitar algumas realidades do tipo. A gente vai ter que trabalhar com os pais para eles poderem educar crianças. Porque é uma escola para os pais. É, também nem mostrou muito isso, né? A escola ainda é fase do desfile. Exatamente. Pessoal, vamos voltar aqui, por favor. Eu sei que alguns grupos não conseguiram gerenciar o tempo de modo que todo mundo conseguisse resolver seu problema e tal, mas isso faz parte do aprendizado. Faz parte do aprendizado. É. Vamos lá, gente. Por favor. Bom, o que faz uma Troika Consulting? Quer dizer, fizemos agora. Certo. A gente está usando o poder dos outros, o conhecimento dos outros. Muitas vezes, como colocaram aqui, né? A gente, quando está com o nosso problema, com o nosso desafio, a gente sempre joga uma carga de emoção dentro dele. É. E aí, quando os outros ouvem e dão dicas e falam, muda, porque não tem a emoção. Só fica muito racional. Quando vocês estavam conversando como consultores, conversando e o cliente estava de costa, quando eu faço isso, a sensação que eu tenho é que o cliente desapareceu. Certo? Ele desaparece e a gente consegue conversar e falar e trocar e discutir aquele problema dele como se ele não estivesse ali. Por isso que é importante virar de costa. E assim, isso a gente pode aplicar em qualquer área. Qualquer coisa, o que é legal. São problemas de uma área, problemas da minha área, problemas muito parecidos. E que aquele site, aquele pontinho lá, ajuda muito a gente. Certo. Legal. E agora, continuando a nossa. É o seguinte. Vocês trouxeram um problema, um desafio, certo? Ouviram os consultores sobre o que você pode fazer. E o que, que é o 15% solution? 15% solutions. E é o seguinte, qualquer problema, qualquer desafio, pelo menos 15% das ações estão no nosso domínio. É onde eu tenho liberdade ou autonomia para agir. Aquilo que eu posso fazer hoje para resolver aquele problema, hoje, eu não preciso pedir bênção de ninguém,
eu não preciso pedir dinheiro de ninguém, eu não preciso pedir permissão de ninguém, eu não preciso estudar, eu posso fazer o que eu tenho hoje. Então, nesse momento, vocês colocaram aqui no problema de vocês, ouvir os consultores, vocês têm um minuto para gerar uma lista de coisas que vocês podem fazer para resolver, para superar esse desafio. Coisas que não dependiam nem de dinheiro, nem de recurso, nem de autoridade, nem de... Coisa que você sozinho, pode, ou com a ajuda de outro, mas você pode fazer para tomar, para resolver esse galho. Então, um minuto, liste, é aquilo que você pode, as ações que você pode tomar. É uma lista mesmo, é uma lista. Para superar esse desafio. O tempo está contando. Ok, o tempo acabou. Eu sou chato com o tempo, mas nós temos que ser. Ou seja, gente, nós criamos uma lista aí, ó, que te chama de 15%. Ou seja, tem 15% de coisas que eu já posso fazer para sair do marasmo, para resolver. E agora, vamos fazer. Novamente, vocês vão ter agora, volta o trio. Ou seja, durante, vocês têm agora 12 minutos. O que são esses 12 minutos? Como é que vocês podem usar? Em um minuto, uma pessoa apresenta para o time o problema e a lista de 15%. E aí, os outros dois, durante 3 minutos, vão dar perguntas, fazer dicas, dar sugestões, para ajudar o cara a fazer essa lista virar realidade, a tomar essas ações. Do modo que o tempo total são 12 minutos. Ou coisas que você tem que colocar na lista e pode acrescentar. Então, você mostra a sua lista e os outros dois vão ajudar você a dar dicas sobre como é que você pode colocar essa lista em ação. As ações aí, fazer acontecer. Vou entrar em ação. Podem fazer os trios aí de novo. Então, pega a sua lista, discutam. 12 minutos, olhem o tempo, não esqueçam disso. Já está contando. Thank you.
Thank you.
Oi. Time's up.
Turma, o tempo acabou. Vamos lá. Tempo acabou. Tempo acabou. Vamos lá. Pessoal, é o seguinte, vamos entender um pouquinho do que a gente fez, ok? Então, a gente olhar, nós tivemos, eu sei que a segurança não é muito boa no tempo de pandemia, né? De aglomeração, mas nós tivemos na pista de dança. A gente estava na pista de dança. É. E agora nós vamos para o camarote. Certo? Ou seja, pista de dança é o pessoal que realmente dança, se diverte. O camarote é aquele camarote. De cima olhando, né? Então a gente fez isso. A gente estava na pista de dança, dançamos, praticamos. E vamos entender um pouco do que a gente fez hoje. Vamos para o camarote. Certo? Bom, então, aqui, ó. Tem dois eixos. Um eixo aqui, o X mostra, certo? Ó. Pessoas que participam da tomada de ação. Pode ter somente uma pessoa na tomada de ação ou várias pessoas na tomada de ação. Pessoas que controlam o conteúdo. Pode ter uma só pessoa controlando o conteúdo ou várias pessoas controlando o conteúdo. Então, por exemplo, quando uma apresentação, o cara bota o slide, fala, certo? Quem está controlando o conteúdo? Só uma pessoa, só lá o professor falando, só ele que está dizendo que vai aparecer. Quem está controlando as ações? Só ele também. Ou não tem ação nenhuma, muitas vezes. Uma apresentação, tem alguma ação, uma palestra? Você está lá tentando não dormir, bota o durex aqui no olho, né, para segurar. E o cara está lá falando. Né? Aliás, estava lá o cara dando uma palestra, num simpósio de filosofia, né? Filosofia é complicado o negócio. Alguém é filósofo aqui? É. Aí o professor catedrático vira para o outro, acabou a sua palestra. Meu amigo, realmente você disse coisas novas e interessantes. Uma pena que as coisas novas não eram interessantes. E as coisas interessantes não eram novas. Muitas vezes acontece isso. Então, quando tem uma apresentação, realmente só uma pessoa controla o conteúdo e só uma pessoa praticamente controla a ação. Uma discussão gerenciada, ou seja, uma reunião gerencial, geralmente tem uma pessoa controlando o conteúdo e algumas vão tomar ação em cima daquilo que o cara decidiu. Certo? Quando a gente faz, por exemplo, um workshop, uma reunião de status, vai divulgar seu projeto. O cara conta o estado do projeto e não tem ação nenhuma. Uma reunião de status, você vai falar, dizer o que aconteceu e alguém vai dizer faz isso, faz aquilo outro. Então, uma pessoa ouve e as outras só vão tomar, e cada um toma a sua ação. Quando a gente vai para um brainstorm, já temos mais pessoas. Uma pessoa controla a ação, dirige o brainstorm e várias pessoas participam do brainstorm. Uma discussão aberta, tem um cara que vai, o facilitador, que vai controlar as ações e várias pessoas participam da discussão. E aqui, na estrutura de Libertadores, tudo que está fazendo hoje, várias pessoas participaram da ação e várias pessoas participaram da discussão. Não foi isso que fizeram hoje? Em trio, em quarteto, discutiram, todo mundo ouviu, todos. Todo mundo ajudou o outro a tomar ação, disse que o outro podia fazer, consultou, faz tudo isso. O objetivo das estruturas é isso, é fazer com que as pessoas participem das ações, participem ativamente. Isso se aplica em qualquer
aspectos. É. Então, ó, foi isso que a gente circulou hoje. Fizemos o Encrypt Network, Ponte for All, a Troika, 15% Solutions. Tudo. Alguém se sentiu excluído alguma hora? Por quê? Ah, pois é. Aí não tem jeito, né? Não, porque, não, gente, uma coisa é fato. O tempo é super importante. Quando vocês estiverem facilitando, usando isso, o tempo é importante. Não perde o foco. É. Onde fica o entendimento disso aqui? Ó, são microestruturas. Se a gente olhar, ó, o Encrypt Network, com toda estrutura libertadora, toda essa, qualquer dinâmica dessa, ela é composta dessas cinco microestruturas. Primeira coisa, sempre vai ter um convite. Que se chama de convite estruturante. É. Lembra? Quando a gente fez o Encrypt Network, eu perguntei isso, que eu desafio você estar para o shopping. Que você quer esperar, como é que você pode contribuir? Isso é o convite. Eu sempre a gente vai definir o convite, como é que a gente vai convidar o pessoal a participar. Depois, o que, que eu vou usar de espaço e material? Nesse caso aqui foi espaço para andar livremente. Lembra no Troika que eu fiz? Saiam da mesa. Por que eu pedi para sair da mesa? Porque quando a gente encosta joelho a joelho, a participação é melhor. E definir como é que eu vou distribuir a participação. Todo mundo participou ao mesmo tempo, porém em duplas. Como eu configuro duplo, o grupo? Eu configurei o grupo em duplas. E passos de tempo. Sempre. 4 minutos. Então, tudo isso aqui ele é estruturado. Nada por acaso. Para cada estrutura libertadora, sempre nós temos esses 5 passos, esses 5 aspectos dela. Como é que a gente convida as pessoas a participar? O que a gente tem que fazer de material? Como é que cada um vai participar? Como é que a gente vai fazer o grupo? Se é grupo, se é trio, se é cada um por si? E tempo e os passos. Então, sempre vai ter isso. A gente chama de microestruturas. Então, isso define como a coisa funciona. Não é por acaso. Por que vira de costa? Porque tem um efeito psicológico nisso. Por que notar? Porque tem um efeito psicológico também não notar. Tudo isso a gente trabalha para cada uma dessas estruturas. É o que eles chamam de microestruturas. Dentro de cada uma. Volta aqui. Então, ó. O que acontece? Se a gente olhar, o Keith McKenna, que foi um dos criadores, ele disse o seguinte. O que a gente enxerga no iceberg? A gente enxerga isso aqui. Vocês viram, foi ferramentas, práticas, lúdicas, para buscar isso. Melhorar reuniões e o engajamento. Certo. Porém, o que está mais na base? Repertórios. Mudança de cultura e melhoria de produtividade. E o que está embaixo d'água, que a gente não enxerga? Novas formas de a gente se organizar. É o que a gente chama do DNA inventivo. Então, a gente pratica isso aqui, mas a base, o fundamento está aqui dentro. O DNA inventivo. O que é legal? Hoje existem 35 estruturas libertadoras mapeadas já. Para todo tipo de coisa. Você pode usar em sala de aula, pode usar em reuniões, pode usar para fazer planejamento estratégico, fazer o plano pedagógico, que o pessoal gosta muito, conduzir esse tipo de coisa. Existem várias. E cada uma tem um propósito, tem como você usa, como organiza. E o que é legal? Tudo isso está disponível. De grátis. Vocês todos já podem usá-las, porque já praticaram.
Esse é o negócio. Ou seja, convite, espaço, distribuir, configurar, tempo. Todas vão ter a mesma coisa. Todas têm um propósito. De acordo com aquilo que você quer resolver, aquele problema que você quer enfrentar, aquela situação, aquele resultado que você espera, você aplica uma estrutura mais adequada para todo mundo juntar. É. Nós já fizemos reuniões onde antigamente eram 250 pessoas no auditório dormindo e falando. Hoje a gente faz a mesma reunião com 250 pessoas ativas trabalhando, participando, os resultados são muito melhores. E o que é legal? Todas elas você pode fazer também online. É possível fazer todinhas usando o Zoom, por exemplo. Que é legal também isso. Por causa da forma de estruturar. Os caras são muito inteligentes. De dois. Certo? Então, ó, fato. Uma primeira experiência é suficiente para começar. Vocês já podem usá-las. Já tiveram a sua primeira experiência hoje. E você vai decidir como alcançar o domínio, quanto você vai usá-las. O que é legal? Elas são simples. São fáceis de copiar e trabalhar em parceria. Uma coisa que eu tenho, tive a sorte, nós participamos já, nós temos uns grupos de discussão sobre estruturas e a gente faz reuniões mensais. A gente chama de COP, Call of Practitioners, chamando os praticantes. A gente discute, e nós já fizemos reuniões com esses caras aí, os autores desse método. O Henry e o Keith, os caras fantásticos. E aí, a gente perguntou deles. E aí, cara, quando vocês inventaram isso, vocês pensaram que ia ter repercussão? Não, a gente queria algo diferente para fazer as pessoas participarem e conseguimos e estamos aprendendo muito. Eles continuam criando, eles têm pelo menos mais umas 10 outras estruturas que eles estão estudando antes de disponibilizar para todo mundo. E ó, esse aqui é o livro que eles lançaram e todas elas, como usar, está aqui, ó. estruturaslibertadoras.com.br. E tem um aplicativo também, um celular, que está sendo traduzido para o português agora. Ele só tem inglês, ele está sendo traduzido para português, e tem elas todinhas. Então, tem o livro, no site tem todas elas, com passo a passo, explicando 5 pontos lá, como é que você usa, para que você usa, como é que você vai estruturar o convite para as pessoas, o resultado que você vai alcançar com elas, que é muito legal. Muito legal mesmo. E, ó, o que é bom? Elas são Creative Commons. Ou seja, você pode usá-las. Você pode compartilhar. Você pode adaptar, certo? Você pode. Você tem que dar o crédito, dizer que é deles. E você, porém, você não pode vender. Não comercial. Se você quiser vender consultoria usando isso, você tem que pedir licença deles. Mas para você usar no seu trabalho, no dia a dia, está à vontade. Deixa eu ver aqui. Ó, esse é o site.
www.lembrador.com.br. Então, aqui, ó, tem todas elas. Ó, Want You For All, que usou. Nine Watch também. Tudo aqui é muito legal. Você pode brincar à vontade. Qual é você? Olha a coisa que está em inglês, é o nome. Porque ele pediu para, eles pediram para deixar o nome em inglês. Vamos abrir aqui, ó. Want You For All. Então, o que serve? Ó, engajar todo mundo simultaneamente, fazendo perguntas, ideias. Aí eu tenho 12 minutos. Para que serve? Ó? Aí como é que a gente aplica? Cinco elementos. O convite, como é que a gente organiza, como é que distribui a participação, como configura o grupo. Certo? E o propósito dela. E ainda coloca, ó, dicas e armadilhas. E aqui exemplo de uso. Então, o que é legal é isso, que está disponível para todo mundo. Tem apresentações, você pode fazer, muitos artigos. Aí tem um baralho que eles vendem, ó. Tem aqui as comunidades que você pode entrar. Ó, tem no Slack e no Workplace. Você pode entrar e fazer parte da comunidade, discutir. E vamos encontrar por lá, você sempre estou lá. Então, isso vale a pena, certo? Reunião. E isso é legal. Pode ser usado em sala de aula. Pode ser usado em reuniões, pode ser usado em qualquer coisa que você queira fazer. O bom dela são isso. Você pode adaptar a sua realidade. Então, aqui são onde você pode usar, né? Projeto, conflito, trabalho, se você quiser fazer trabalho participativo, fazer coaching. Aí, faz de aula. Eu uso direto para fazer aula. Pô, eu só usei hoje, né? Não. Ontem, que foi a melhor coisa que vocês fizeram ontem? Pois é, foi o Want You For All. Sem saber o que estava fazendo, mas estava fazendo. Exatamente, eu uso dela em sala de aula. Isso ajuda muito a você engajar as pessoas. Agora eu sei o que é. Oi? Agora eu sei o que é, mas eu não sei. Exatamente. Então, eu tenho um grupo do Workplace, tenho um grupo do Slack. Não vale a pena. É muito legal conhecer isso aí. E usar. E as suas reuniões nunca mais serão as mesmas para usar isso aí. Se você quer gerar ideias, quer desenvolver novo produto, tudo tem coisa que a gente pode usar. Elas têm. E é muito legal. Aqui são links, que esses são artigos que estão lá no site. O site Latitude Libertador tem esses artigos aí. Gente, esse material todo eu vou colocar lá no Edbox, esses slides, lá numa faixinha lá. Vou fazer o upload lá para vocês. Porque a aula de hoje ela continua no Edbox, né? A parte que virtual da gente fazer. Tem mais uma coisa que eu tenho que passar para vocês. Fala meus dados, mas essa coisa aqui, peraí. Vou abrir aqui, que eu esqueci de abrir antes.
isso aqui, gente. Vocês podem ou scanear esse QR Code ou anotar esse site aí. O que é isso aí? Isso é um teste de autoconhecimento do DISC. Você faz o teste e vai gerar quatro letras. INFJ vai gerar quatro letras. Depois de gerar essas quatro letras, ele vai dar um diagnóstico seu básico. O que você vai fazer depois? Depois que você tiver esse diagnóstico básico, vou mostrar para você. Aí você vai mandar para a pedagogia um e-mail ou até mensagem, dando as quatro letras do seu nome, eles vão mandar para você o diagnóstico completo. Dá. É muito legal esse cara. É o DISC. Deixa eu ver se funciona aqui. Não, você pode responder em casa. Não entendeu? Então, você clicar aqui nesse cara. Vamos lá, se vai funcionar aqui, deixa eu ver. Vou mostrar aqui para vocês. Você clicou nesse link ou abriu esse QR Code, você vai nesse site aqui. Agora sim, entrou um site. Isso. Ó, é um indicador de personalidade de um minuto. Vou fazer aqui um. Ei, professor. Oi. Pode botar o link aqui no chat? Eu boto o link no chat, sim. Eu vou responder aqui, ó. Vou responder. Deixa eu aqui, pega melhor. Vamos saber como é a minha personalidade. Se tá, bom, deixa eu fazer aqui então. Ó, é assim que funciona o teste. Tem dois blocos de perguntas, eu concordo com esse. Estou me respondendo aqui, vamos ver o que eu sou. Como é que você é mais confortável? Com ideias. Como é que você se sente mais confortável quando toma decisões? Estou me respondendo aqui. O que eu sou? Posso não fazer desse jeito. Você tem que saber o coisa. Pronto, olha aí, ó. Me deu aqui, ó. INTP. Bom, e aí, vamos ver o que fala sobre minha personalidade. Eu sou o INTP, eu sou o arquiteto. Então, pois é, mas a gente vem aqui, está lendo um pouco. Ela para. Ó, funcionalmente, você brilha em carreiras que... E aí você tem que comprar o relatório. Mas não precisa comprar. Você manda para a gente, lá na pedagogia, as quatro letras, e ela te manda o relatório completo. Nós temos. A gente comprou esse relatório já. E é legal, porque isso ajuda a gente a conhecer um pouco mais. Então, ó, importante são essas quatro letras. INTP, ENTP. O relatório já é um relatório validado já. Esse instrumento já é validado, já tem muito tempo de uso. Então, deixa eu copiar aqui. Já vou colocar
no chat. Já está aí no chat o link. Obrigada, professor. Oh. Pessoal, comentário sobre o que te fez hoje? Fala, diga lá. Fala mais alto para o pessoal ouvir aqui, por favor. Diga que a máscara não ajuda. Ah, obrigado. O que mais? Vamos fazer assim. Aula de hoje em uma palavra. Vamos lá. Vamos lá. Por aqui, uma palavra. Ideia. Obrigado. Compartilhamento de ideias. Em palavra. Obrigado. Maria, uma palavra da aula de hoje. Uma palavra da aula de hoje? Uma palavra. Legal. A minha palavra. A palavra é essa aqui. Obrigado. Gente, obrigado. Tem a segunda parte do... Obrigado. Vai comer? O que é isso? O que é isso? Então pronto, não. É. Também não. E talvez não esteja muito interessado também saber o que ela é, né? Gente, muito obrigado, realmente foi bom. Faça a segunda parte. E provavelmente nós vamos nos encontrar mais um pouco mais à frente. Essa disciplina não tem trabalho, só tem que fazer a segunda parte depois lá no EAD. Na plataforma. Oi? Aí fala para a menina da pedagogia que ela te ajuda nisso aí. Vou trazer aqui só do meu. Vou fazer aqui, ó. Aqui é o negócio aqui, ó. No aplicativo. Eu acho que... Que tem. Deixa eu pôr o dedo aqui, porque mexeu meu e-mail.
Deixa eu achar aqui. Vamos lá. Amanda. Andresa. Ana Santarém. Carlos Vieira. Cris. Ah, não, isso aqui é... Dalzira. Daniel Silva. Francinei. Grace Pereira. Jéssica Silva. Juan Silva. Júlio Júnior. Camila Silva. Karina Araújo. Lucilene Batalha. Lucas Farias. Maria Rodrigues. Missilane Mendes. Ramon Silva. Rosiane Sobrinho. Suame Duarte. Vitória. Valdinei. Uivilane. Presente, professor. Tá marcado aqui. Você vai pegar outra turma. Ele vai me ajudar aqui. Agora. Ana Souza. Anne Gama. Antônia Abreu. Daqui a pouco você está dando o meu segundo nome aqui. Cristine Oliveira. Yara Lini Gonçalves. Igor Barroncas. Jonathan Araújo. Lucilene Trindade. Madalena Santos. Mara Santos. Prisciane Frutuoso. Priscila Castro. Rosângela Lima. Sheila Grilo. Aí tem mais ainda. Eu peguei ontem. Francinete Patrício. Alessandro Stone. Isso. Alguém não foi chamado? De volta, se não eu perco. Tchau. Turma que está em casa, muito obrigado também. Obrigada. Obrigada. Obrigadão.